Eita, vamos abrir o jogo já aqui, ó. Olá de novo. Olá! Você escreveu um poema hoje? Não. Esse cara já falou. Sem colocar meu coração dos poemas. Tá, Mônica. Talvez até mesmo deletado o meu arquivo dos personagens, se você preferir jogar sem mim. Sabe, eu tô pensando seriamente em fazer isso. Tá até aberto ali. Semana um pouco pra eu organizar minhas ideias, sinto muito. Mas sempre terei algo novo para conversar. Enquanto isso, podemos só olhar nos olhos um do outro. Vejamos. Aí começa essa brincadeirinha chata, né? É, eu acho que eu vou te deletar. Vamos brincar? Se você não falar nada em 15 segundos, eu te deleto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. Ah! Você dorme bem? Não. Poderia ser realmente difícil dormir bem hoje em dia. Especialmente se você estiver no ensino médio, onde você é forçado a acordar cedo todos os dias. Tenho certeza de que a faculdade é um pouco melhor, já que você provavelmente tem um horário mais flexível. Por outro lado, eu ouço que muitas pessoas na faculdade ficam acordadas a noite toda, sem motivo nenhum. Isso é verdade? Não sei, nunca fui pra faculdade. De qualquer forma, eu vi alguns estudos que falaram sobre os horríveis efeitos a curto e longo prazo causados por falta de sono. Mas que as funções mentais, a saúde e até mesmo a vida útil vão ser drasticamente impactadas por isso. Eu só acho que você é realmente ótimo e queria ter certeza que não está se destruindo acidentalmente. Então tente manter seu sono em dia, tudo bem? Eu irei sempre esperar por você pelas manhãs, então tenha certeza de colocar seu próprio bem-estar antes de tudo. Vamos lá, 15 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Não vai me falar nada, Mônica? Ah, não, né? Você já confessou tudo que tinha que confessar. Seria uma pena se alguém deletasse seu arquivo, não? Mas eu tenho que deletar quando você pede ou quando eu quero? Nos meus dias de clube de debate, aprendi muito sobre discussão. O problema com a discussão é que cada pessoa vê sua opinião como algo superior. Isso é melhor que afirmar o óbvio, mas isso afeta a maneira como elas tentam expressar sua opinião. Digamos que você realmente goste de um determinado filme. Se alguém disser que o filme é uma droga porque ele fez X e Y errado, isso não faz você se sentir meio que atacado pessoalmente? Porque ao dizer isso é como se ela estivesse sugerindo que você tem um péssimo gosto. Enquanto as emoções entram em cena, é quase garantido que as duas pessoas ficarão de mau humor. Mas é tudo questão de saber se expressar. Se você fizer tudo tão subjetivo quanto possível, então as pessoas irão te ouvir sem se sentirem atacadas. Você pode dizer: eu pessoalmente não sou fã e eu senti que gostaria mais se tivesse feito X e Y, coisas assim. Funciona até mesmo quando você está citando fatos sobre as coisas. Se você dizer: eu li nesse site que funciona assim, ou se você admitir que não entende muito do assunto, então é como se você estivesse colocando seu conhecimento em dúvida em vez de forçá-lo nos outros. Se você se esforçar para manter a discussão mútua e nivelada,
Eles geralmente seguirão o exemplo. Então você poderá compartilhar suas opiniões sem que ninguém fique chateado apenas por causa de um desacordo. Além disso, as pessoas começarão a ver como alguém de mente aberta e um bom ouvinte. Todos saem ganhando, certo? Bem, acho que essa é a dica do debate da morte do dia da Mônica. Isso parece um pouco bobo, mas obrigado por ouvir. Tá, eu tenho que ficar te aturando quanto tempo mais, hein? Só isso que eu quero saber. Quer saber? Adeus, Mônica. Estamos aqui trabalhando nisso. Nossa, vai demorar um século. Quando tá trabalhando naquilo, a gente fica conversando, né? Vamos bater um papo, dar um lero. É meio chato ver, ficar vendo isso, sabia? Você é vegetariana? Sério, não me diga. Vamos ver configurações? Vamos retornar no jogo. Ah, não falei isso só para me gabar. Só achei que você gostaria de ouvir um fato divertido sobre mim. Eu decidi começar alguns anos atrás, depois de aprender mais sobre o clima da Terra. A emissão de carbono, com o desgado, tá. Será que já carregou? Já carregou! Olha que legal! Excluí, excluí, excluí. Hã? Não excluiu. Ah, excluiu agora. Ué, por que você não tá aqui? Tchau, Mônica. O que está acontecendo? O que está acontecendo comigo? Isso dói. Que bom que dói. Isso dói tanto. Me ajude. Não. Por favor, me ajude rápido. Me ajude. Você fez isso comigo? Você fez? Você me deletou? Sim. Não é bom deletar os outros? Como pôde? Como pôde fazer isso comigo? Você é tudo que eu tinha sobrando. Eu sacrifiquei tudo para que nós pudéssemos ficar juntos. Tudo. Eu te amei tanto. Eu confiei em você. Você só quer me torturar? Me ver sofrer? Você estava apenas fingindo ser gentil apenas para me machucar ainda mais? Não, eu só queria te dar o troco mesmo. Capeta de saia. Nunca pensei que alguém poderia ser tão terrível quanto. Oh, quem fala? Você ganhou tudo bem? Você ganhou. Você matou todas. Espero que esteja feliz. Não há nada sobrando agora. Você pode parar de jogar. Vai encontrar outra pessoa para torturar. Não. Sério, que pena. Você também. Adeus. Meio que tô com uma sensação boa de vingança. Oh, que pena. Mas eu não te amo, Mônica. Tem de errado com você? Não sei. Horrível sou para você me odiar tanto assim. Todas as minhas amigas, eu fiz tantas coisas terríveis, tantas coisas egoístas e desprezíveis. Ah, agora você sabe, eu não deveria ter feito nada disso. Sim, isso aí, você não deve ter feito nada disso. Eu estou somente bagunçando o mundo ao qual nem mesmo pertenço, o mundo do qual você queria fazer parte. Eu arruinei isso. Eu arruinei tudo. É. Talvez seja por isso que você me deletou, porque eu destruí tudo o que você queria. Como pude fazer isso para alguém que amo? Isso não é amor. Isso é? Eu já me decidi.
Eu sei que tinha dito que havia deletado todas, mas isso foi um pouco exagerado. Eu não fui capaz de fazer isso, mesmo sabendo que elas não eram reais. Elas ainda assim eram minhas amigas, e eu amava todas elas. Eu amava o clube de literatura. Eu realmente amei o clube de literatura, é por isso que irei fazer isso. Sei que é o único jeito de todos serem felizes, e eu realmente te amo. Oh, então. Então. Acho que é novo o jogo, né? É um Discord comum como qualquer outro, como sempre sou cercado por casais e grupos de amigos caminhando para a escola juntos. Como sempre me digo que já é hora de conhecer algumas garotas. Ei, Paulo, bem, já tenho uma garota. Essa garota é Sayori, minha vizinha e uma boa amiga desde que éramos crianças. Costumávamos andar até a escola junto todos os dias. E recentemente recuperamos esse hábito. Paulo, está orgulhoso de mim? Ah, pelo quê? Você sabe, já por acordar a tempo. Bem, você tem feito isso já faz um tempo. Mas você nunca disse nada sobre isso. Mesmo que caminhemos juntos para a escola todos os dias. Bem, eu sempre achei que isso estava implícito. É embaraçoso de se dizer em voz alta. Vamos lá, por favor. É uma boa motivação. Certo, certo. Estou orgulhoso de você, Sayori. Oh, Sayori, voltou. Cruzamos a rua juntos e nos dirigimos para a escola. Conforme nos aproximávamos, as ruas ficavam cada vez mais lotadas com outros estudantes fazendo seus trajetos diários. A propósito, já decidiu a que clube vai se juntar? Um clube? Já te disse, eu não estou. Começo a dizer que sempre digo que não estou interessado em me juntar a um clube, mas algo me diz que Sayori ficaria mais ofendida com isso agora. Afinal de contas, como posso dizer que clubes são um desperdício de tempo quando ela está começando o próprio clube? Na verdade, sim. Acho que já me decidi em um clube. Sério? Qual? Me conta. Acho que vou deixar como surpresa. Você é um malvado. Seja paciente, você vai descobrir logo. Eu costumava me perguntar por que eu me deixava ser arrependido por uma garota tão despreocupada. Mas comecei a perceber que, de certa forma, eu a invejo. Quando sair coloca algo em mente, ela pode realizar qualquer coisa. Até por isso que sinto que devo fazer algo especial para ela. Já a escola foi tão comum como sempre acabou antes que eu percebesse. Após guardar minhas coisas, eu me ergui e reuni minha motivação. Vejamos. Me lembro do número da sala do clube em um panfleto que vi. O caminho pela escola até o andar de cima, uma seção da escola que raramente visito, sendo geralmente usada para aulas e atividades do terceiro ano. Em pouco tempo, eu encontro a sala. Eu timidamente abro a porta à minha frente. Olá? Hã? Bom, o que você está fazendo aqui? Bem, eu só. Ela em volta da sala. Então você é o Paulo sobre quem a Sayori está sempre falando. Obrigado pela visita. É um prazer te conhecer. Nós somos o Clube de Literatura. Espero que desfrute de sua visita. Qual é, Yuri? Não precisa ser tão formal. Ele vai pensar que somos muito rigorosas. Ah, sinto muito. A mais alta, cujo nome é aparentemente Yuri, parece ser bem tímida comparada às outras. Em comparação, a garota chamada Natsuki, apesar do seu tamanho, parece ser a mais confiante. Bem, é bom conhecer vocês duas. São ansiosos para trabalhar com vocês. Tá, trabalhar? Não me diga que você vai. Isso mesmo. O clube agora decidi me juntar é o seu, Sayori. O clube de literatura. Os olhos de Sayori se iluminam. Sem chance. Sem chance. Sayori envolve seus braços ao meu redor, pulando comigo. Ei, ei. Bem, se a Sayori está tão feliz enquanto tão, tenho certeza que não será tão ruim ter você por perto. Sem mencionar que agora temos 4 membros, isso significa que nós tornamos um clube oficialmente reconhecido. Não sei o que dizer. Temos que celebrar. Que dia apropriado para isso, não é? É. Afinal de contas, Natsuki decidiu fazer. Ei, não estraga a surpresa. Desculpa. Todos sem ensinamentos, tudo bem? Théo também fazendo um pouco de chá. As caras juntaram algumas mesas da sala de aula para formar uma mesa maior. Natsuki e Yuri caminharam até o canto? Tá, isso aqui tá por enquanto tá a mesma coisa. Tá, certo, os prontos, tandam, pega no meio da bandeja. É. Isso aqui por enquanto tá a mesma coisa.
Só aí pega um primeiro, pega logo no seguindo, é delicioso. Só aí ele fala com a boca cheia, já consigo ficar com gracinha no rosto. Eu giro o cupcake em meus dedos, procurando o melhor ângulo para morder. Natsuki está quieta. Não posso deixar de entrar seus olhares furtivos em minha direção. Ela está esperando eu dar uma mordida? Eu finalmente mordo um pedaço. O gracinha é tão acido de sabor, me pergunto se foi ela mesma que fez. Você está muito bom. Obrigado, Natsuki. É claro que está, afinal de contas eu sou uma profissional. Não precisa me agradecer. Quando Natsuki se esforça para aceitar o elogio. É, tá. Você guarda um jogo de chá inteiro? Tá. Colocou com o professor, está em permissão. Tá. Prestando impressionar nosso novo membro? Não, não foi isso. Só está devido para o outro lado. Eu realmente acredito nisso, tá? É a mesma coisa por enquanto. Bem, consegue com um pouco ali, tá? Mangá. Cabeça nossa subida de repente seca, parece que ela quer dizer algo, mas permanece quieta. É muito engenheiro, supõe, mas pode mudar. De qual forma contra você? Bem, deixa eu ver. Tá, o Jeremy Silêncio constrói mundos completos. Tá. Ei, Yuri. Bem, só você sabe, a primeira coisa que ele falou, mangá? Isso mesmo. Natsuki costuma ler mangá na sala de clube. Não diga isso. Por algum motivo, Natsuki parece envergonhada com isso. Além disso, mangá é literatura também, sabia? Então se o Paulo quiser ler algum dos meus mangá, não tente impedir ele. Eu não faria uma coisa dessas. No entanto, também pode ser bom para nós diversificar um pouco. Ele pode aproveitar essa oportunidade para tentar algo novo também. Não concorda? Talvez. Sentindo atenção séria e sentimentalmente. Talvez todos nós possamos tentar algo novo. Acho que seria divertido. E todos nós também poderíamos conhecer uns aos outros um pouco melhor. Quer dizer, esse é o tipo de coisa que os clubes de literatura fazem, certo? Eu não discordo. É, você está certo como sempre, presidente. Acho que isso significa que eu deveria tentar escolher um livro. Bem, somos dois. Não me importaria de fazer isso se não fosse o único. Então, quanto a Yuri, eu tenho que ler mangá? Céus. Eu sei que sugeriu que tínhamos que diversificar, mas deve haver ser um pouco mais mente aberta e um pouco preconceituoso. Preconceituoso? Eu não percebi. Com uma expressão de culpa, Yuri pensa em silêncio. Sinto muito por desrespeitar seus interesses, Natsuki. Se você gosta disso, então tenho certeza que é uma forma digna de literatura. Não está falando isso só por pena, não é? Não. Eu percebi o meu erro. Então, se você está disposto a considerar começar um livro, então eu ofereço minha gratitude por encontrar um mangá para ler também. Sério? O que quer dizer? Me deixa feliz que você faça isso por mim. Pode confiar em mim para encontrar algo que você realmente goste, tudo bem? Digo mesmo. Talvez eu visite a livraria após a reunião do clube. Sozinho? Você gostaria de vir comigo? Se você não se importar, nem um pouco. Sempre for sozinho, então eu também. Você é tão fofo, só ele fica quieto. Também vou ter mostrado alguns mangás, tudo bem? Sim, estou ansiosa. Natsuki e Yuri começam a limpar o lanche. E acho que a reunião está encerrada. E parece que sim. É bom ver todas estando bem. Não é? Acho que todos gostaram de você. Você acha mesmo? Bem, todo mundo sempre parece estar um pouco melhor quando você está por perto, senhora. Não diga coisas assim, embaraçoso. Bem, tanto faz. Eu fiquei surpreso quando você me disse que estava começando o clube. Mas acho que você está se saindo muito bem. Nós vamos tornar o melhor clube de todos. Agora que você se juntou, todos os dias serão muito divertidos. Ei, eu queria mesmo te agradecer. Quero dizer, estou muito feliz que você tenha se juntado ao clube. Mas a verdade é que eu já sabia que você iria fazer isso. Na verdade, tem outra coisa. Queria te agradecer por passar tanto tempo com nós. Você se esforçou tanto para fazer cada uma de nós feliz. Você nos confortou em tempos difíceis e você nos ajudou a nos darmos bem umas com as outras. Você compreende? Porque sou a presidente agora, eu entendo tudo. Você realmente não quis perder nada desse jogo, não foi? Você salvou e carregou o jogo tantas vezes, só para garantir que havia passado um tempo com todas. Só alguém que realmente se importa com o clube de literatura iria tão longe. Mas, tem tudo. Será tudo o que eu queria. Que todas fossem felizes e se importassem com as outras. É um pouco triste, não é? Depois de tudo que você fez pela gente, não tem muito que eu posso fazer por você em troca. Nós já chegamos ao fim do jogo. Que pena. Então, é aqui que nós dizemos adeus.
Obrigado por jogar Tok Tok Literatura Clube. Vou sentir sua falta. Venho nos visitar de vez em quando, tudo bem? Estamos aqui para você. Todas. Piano and stuff, and not really any good at it yet, like at all. But I wrote you a song, and I was kind of hoping that I could show you because I worked really, really hard on it. E aí, Mônica? So, yeah. Uma coisa. Antes de deletar a Mônica, eu fiz uma cópia dela. E não, eu não odeio ela. Obrigado a todos que acompanham a série. Muito obrigado mesmo. Para um jogador especial que alcançou esse final especial. Por anos eu fiquei apaixonado pela habilidade das visual novels e dos jogos em geral, de contar histórias de formas não possíveis usando mídias tridimensionais. Tok Tok Literatura Clube é minha carta de amor para isso. Jogos são uma arte interativa. Alguns deixam você explorar novos mundos. Alguns desafiam sua mente, alguns fazem você se sentir um herói ou um amigo, mesmo quando a vida está difícil. Alguns jogos são apenas divertidos, e isso também é bom. Todo mundo gosta de diferentes jogos. As pessoas que gostam de simuladores de romance talvez tenham uma grande empatia pelos personagens fictícios
Ou elas talvez sintam sentimentos que a vida não foi gentil bastante para oferecer a elas. Se elas estiverem se divertindo, então, isso é tudo o que importa. Isso também vale para jogos de tiro, casuais, sandbox, tudo. Cada um tem suas preferências e nossas diferenças são a razão pela qual temos uma emocionante indústria de jogos. Meus jogos favoritos sempre foram os que desafiaram o status. Eu não entendi. Mesmo que não seja uma obra-prima, qualquer jogo que tente algo completamente diferente, talvez nenhum lugar no meu coração. Qualquer coisa que avance, ultrapasse as barreiras ilimitadas da mídia interativa. Eu ofereço minhas sinceras gratidões a todos que tiveram tempo para terminar completamente o jogo. Espero que tenham se divertido tanto quanto eu me diverti criando. Obrigado por fazer. Por ser parte do meu clube.